Fala galera, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma lanterna super potente que eu comprei através do Mercado Livre. Mas antes de começar esse vídeo, eu gostaria de pedir para vocês não se esquecerem de se inscrever aqui no canal. Isso ajuda bastante, mas bastante mesmo. Bom, eu vou mostrar a lanterna para vocês. Ela é muito forte, mas muito forte mesmo, galera. E eu gostei bastante. Ela funciona muito legal. Eu vou mostrar para vocês, eu vou tentar posicionar minha câmera aqui em algum lugar e vou mostrar para vocês como ela funciona, tá? A minha lanterna é uma lanterna tática de X900. Uma lanterna tática X900. Esse é o modelo dela. Shadow alguma coisa, eu não sei muito falar inglês. Ai, que burro, dá zero pra ele. Bom, eu vou procurar um lugar mais claro aqui, melhor pra mostrar ela pra vocês e explicar um pouquinho como ela funciona, beleza? Vamos lá comigo. Porque aqui a sala é um pouco escuro, deixa eu apagar a luz aqui. Apaguei a luz da sala, galera. Agora eu vou pra uma área aqui que é mais clara, pra ver se eu consigo mostrar melhor ela pra vocês. Bom, aqui eu acho que é um pouco melhor porque a cortina está bem aberta ali, galera. Aí fica até melhor para mostrar. Porque no escuro é muito ruim, vocês não vão conseguir ver quase nada. Tem a gatinha. Charlotte. Lembra que eu fiz um vídeo sobre ela? Adotei essa gatinha da rua. Quem não viu esse vídeo, procura aí no canal que está aí no canal. Mas na onde que eu vou colocar para mostrar aqui para vocês, galera? Deixa eu ver aqui se eu consigo colocar aqui na porta. Para quem não sabe, já gravei muitos vídeos desse ângulo aqui. Para quem me segue sempre aí no canal, já viu o vídeo gravado desse ângulo. E eu prendo geralmente na porta. Mas eu vou estabilizar a lanterna aqui em algum lugar para mostrar para vocês. Acho que vou colocar em cima da geladeira mesmo. Aqui não vai ficar muito bom não. Bom galera, vou arrumar um lugar aqui e já volto para mostrar para vocês. Esse foi o local que eu achei para vocês, não reparem muito que a mesa de sinuca está bem suja. A gente está precisando limpar ela, mas aqui dá para mostrar muito bem para vocês. Vamos lá. Essa lanterna eu comprei no Mercado Livre. Eu estava precisando de uma lanterna e eu estava procurando uma lanterna bem forte e vi alguns comentários, parecia ser muito boa e acabei comprando. Ela vem nessa maletinha. Uma maletinha da hora, eu achei muito bacana. Esse é o nome dela, Shadow Wack, sei lá, alguma coisa assim, Tática X900. Vamos lá, vamos abrir ela aqui para ver o que vem dentro dessa maletinha. Bom, maletinha aberta, ela vem com uma espuminha protetora que é bem bacana. Ela vem com esse carregador, é um carregador de bateria. Ela vem com esse negocinho aqui, ó. Que esse negocinho é para colocar pilha. Pilha palito. Deixa eu ver se é palito mesmo. É, para colocar três pilhas palito, caso você tá no lugar e tenha uma bateria só e a bateria dela não aguenta. Aí você coloca três pilhas palito, ela acende. Ela veio esse negocinho de plástico que eu não sei para que serve, sinceramente, não sei se é para levar pilhas extras e colocar aqui dentro. Mas realmente eu não sei para que serve. E essa daqui é a lanterna X900. Eu vou mostrar aqui para você, porque na verdade eu já abri a caixinha dela, eu sei como funciona. Mas essa daqui é a bateria dela, galera. É uma bateria de 16.800 mAh. Mas não vai pensando que é super econômica e dura a carga bastante, que não dura. Mas é ótima, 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 ótima. E a bateria é para a gente colocar no carregador quando ela descarregar. Deixa eu colocar aqui novamente. Então, essa daqui é a lanterna, galera. E eu estava procurando uma lanterna bastante forte, porque eu sempre gostei de lanterna desde criança. Então, fazia tempo que eu não tinha uma. Então, andei pesquisando e achei essa daqui no Mercado Livre. Eu não sei se é verdadeira, não sei se é falsa, porque geralmente as lanternas táticas não tem uma função que essa daqui tem, não sei. Eu não sei informar para vocês, só sei dizer que essa lanterna aqui é muito boa. E eu estava procurando uma lanterna com essa função aqui, ó.
Ela abre, tá vendo? Ela abre e fecha. Por que que ela abre? Olha aqui, ó. Porque ela tem zoom. Quanto mais você abrir ela, mais longe você consegue mandar a luz que você emite. Quando ela faz assim, ela fica sem o zoom. Ela clareia demais. E quando você faz isso, ó, que puxa ela para cima, ela vai muito, mas muito longe. Essa lanterna realmente me surpreendeu, galera. Ela é muito, muito bacana. E ela é bem pesadinha. E ela tem essas funções, ó. Tá claro, tá de dia, não vai dar para mostrar muito para vocês. Só que eu vou esperar anoitecer aqui e vou mostrar para vocês como ela clareia. Não sei se vai clarear muito, mas eu vou mostrar para vocês. Você apertou, ela acendeu. Tá com zoom. Se eu tirar o zoom dela, olha, deixa eu tirar isso daqui, ó. Essa daqui é a lanterna normal. Se você puxar, dá o zoom dela. Esse quadradinho vai longe, tá? Vai muito, muito longe mesmo. Essa daqui é a função normal dela. Aí tem um botãozinho aqui em cima, ó. Deixa eu tentar focar aqui para vocês. Ó, esse botãozinho de cima. Apertando ele, ela tem algumas funções. Aqui diminui um pouco mais a luz dela. Apertando de novo, a luz fica mais fraca. Se você apertar ele novamente, vira tipo um estrobo de festa, porque pisca bem forte. E se você apertar novamente, ela vira um SOS. Caso você está em algum lugar, você pode pedir socorro, né? Essa daqui é a forma de quem está perdido em algum lugar, tiver lanterna. Essa daqui se chama SOS. Se você apertar novamente, ela volta para o modo mais forte dela. Ó, se eu puxar para cima, é o zoom. Não dá para mostrar muito na câmera, tá? Galera, essa lanterna realmente é muito, muito boa. Eu tava querendo uma lanterna já faz muito tempo. Aí eu dei uma pesquisada no Mercado Livre e acabei encontrando essa lanterna aqui. E o comentário do pessoal, da galera que comprou ela, tinha o pessoal falando lá que realmente ela era muito boa. A bateria dela não dura muito, mas é tranquilo, galera. É tranquilo. Se você tiver pilha, a bateria dela não dura muito o quê? Se você for usar ela por mais de 4 horas. Eu acho um pouco difícil, sendo que eu comprei ela para deixar em casa quando acabar a luz e poder usar. Ela é muito boa. Eu vou mostrar para vocês até onde eu consegui clarear com essa lanterna. Que eu achei, pô, na hora que eu comprei eu achei muito foda, galera. Eu vou abrir a porta aqui. Galera, não repara nesse plástico aqui. E já tá a gatinha lá pro lado de fora. Minha mãe coloca esse plástico aqui caso se chover não entrar, porque a porta é um pouco alta. Bom, eu tô aqui pro lado de fora. Tem um mormaço muito quente. E eu vou tentar mostrar pra vocês, galera. Tá vendo? Lá no alto daquele morro lá. Tá vendo aquelas casinhas que tá lá no alto daquele morro? Eu consegui chegar com a lanterna lá, galera. E se vocês for parar pra pensar, olha lá. Não sei se eu tô conseguindo mostrar. Mas é muito longe mesmo. E lá naquele morro tem umas torres lá em cima. Eu também consegui clarear com essa lanterna. Eu não estou conseguindo abrir o olho aqui porque está muito claro. Bom, aqui dentro está mais claro, galera, mas não está forte igual que está lá fora. Não dá nem para enxergar direito. Vocês conseguiram ver onde eu mostrei para vocês aquelas casinhas que estão lá em cima do morro? Então, eu consegui clarear lá em cima, galera, à noite. E lá na torre também. Eu consegui clarear e fica muito bacana porque você consegue clarear bastante. Como agora tá de dia, eu não vou conseguir mostrar muita potência dela, mas eu vou esperar anoitecer e vou tentar clarear. Eu não sei se vou conseguir mostrar para vocês a potência, porque é muito difícil mostrar essas coisas na câmera. Vocês sabem que não pega de jeito nenhum. Mas eu vou tentar. Quando anoitecer, eu vou tentar filmar e vou tentar mostrar para vocês como ela é potente, galera. Não sei se vou conseguir, mas irei tentar. Galera, essa lanterna aqui é muito boa mesmo. É uma X900. Eu comprei ela através do Mercado Livre. Geralmente no Mercado Livre a gente encontra produtos bons, mas geralmente esses produtos copiam outros produtos, né? Quando for à noite eu vou mostrar para vocês. E se vocês se interessar, galera, eu posso até deixar o link da onde eu comprei. Comigo deu tudo certo, mas eu não garanto com vocês. Aí é por conta de vocês, mas a minha compra chegou, deu tudo certo. Veio nessa maletinha aqui que eu achei, pô, da hora, tem umas espuminhas aqui dentro.
Veio esses acessórios aqui, o carregador, que é muito bom, que a gente carrega a bateria dela e não precisa se preocupar com nada, né? Agora eu vou guardar ela aqui, porque eu deixo ela guardadinha, ó. Vamos colocar tudo dentro da maletinha. É muito simples fechar ela. Tá fechado, pera aí galera, não fechei direito. E é isso galera, essa lanterna é muito, muito, muito boa. Muito mesmo. Vou guardar ela lá onde ela tava. Eu recomendo ela demais, eu tava precisando de uma lanterna assim já faz algum tempo. Algum tempo mesmo. E eu tava sem a lanterna. Aí, deixa eu falar pra vocês. Agora eu vou encerrar o vídeo aqui, parecia uma pessoa me atrapalhando nesse vídeo. Vou deixar a lanterna aqui, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa lanterna é muito boa, galera, eu recomendo pra vocês. Um forte abraço, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu, galera, é nóis, tamo junto, valeu! Então, galera, já anoiteceu e eu vou tentar gravar pra vocês com a lanterna pra ver se vocês conseguem ter uma noção mais ou menos de como ela clareia, beleza? Tá tão escuro que eu tô chutando tudo aqui no chão. Mas aí eu vou tentar gravar e mostrar pra vocês. Bora lá! Bom galera, tô aqui numa parte aberta. E como vocês podem ver, tá chovendo, galera. Hoje choveu o dia inteiro e agora tá chovendo também. E não sei se vai dar certo, mas vamos tentar. Olha, aqui eu tô na área aberta. A lanterna tá no modo mais fraco. Agora eu vou... Ela tem esse pisca aqui, SOS. Esse daqui, como vocês podem ver, é o modo mais forte. Olha lá, eu consigo clarear tudo atrás de mim. E eu vou tentar colocar lá naquele morro lá. Eu acredito que não vai ter como ver pelo celular, mas não custa nada tentar. Vamos tentar. Vou colocar ela aqui, ó, no modo mais forte. Bom, galera, tá no modo mais forte. Agora eu vou tentar colocar lá naquele morro lá. Galera, eu não consigo mostrar pra vocês. Não consigo mesmo. Mas a lanterna tá muito, muito longe. E tá chovendo bastante. Realmente aconteceu o que eu esperava. Não dá pra ver. Principalmente porque tá chovendo também. Mas ela clareia bastante, como vocês podem ver. O que eu tinha falado pra vocês é esse daqui, ó. Esse é o modo normal dela. E esse daqui é o modo zoom. Ele diminui, que é para clarear mais. Infelizmente, lá no morro eu não vou conseguir mostrar para vocês lá. Mas é isso, galera. Eu sabia, porque a câmera não é muito boa para gravar assim à noite de longe. Bom, galera, tem um quintal aqui atrás. Eu vou tentar clarear ele para vocês darem uma olhada. Esse é o modo normal da lanterna. E agora eu vou tentar colocar no modo zoom. Agora no modo zoom. No modo zoom vai bem longe. Mas como a câmera não é muito boa, não dá pra vocês terem uma noção mais ou menos de como é forte. Agora o modo aberto.